Você é de Miami. Tá, importante, eu tô em vez de uma volta de Miami. Eu tenho um no meu bem cheinho, velho. Pega, cara, pega. Eu não posso, velho. Não, vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda, capitão, vai dar merda. Fidel Esparta! Será que tem controle de secundária? Meu, isso tá parecendo... Eles têm 2 compartimentos, foi só o primeiro. É, só botar os outros ali, tudo explodindo. Cara, tem um negócio explodindo ali, você tá filmando? Deixa eu isso. Ó, o meu tá quebrado aqui, velho. Ó, alguém taca, se morreu, não tenho culpa. Tá cheio? Tá bastante. Tá com cheio, velho? Mano, tá quebrado. Tá quebrado. Ô, é Dove esse? O meu Dove também quebrou. Isso vai dar merda. Vai dar muita merda. Não, caralho. Taca, taca! Vai! Caralho, velho. Já vai dar merda? Vai dar merda, cara. Vai dar merda, claramente. Sai aí, caralho! Você é louco, mano! O Julião é retardado, velho! Falta mais um, calma. O Judeu é louco, velho! O Judeu tinha a cabeça, mano! Eita porra! Eita porra! Eita porra! Olha aqui, velho! Meu Deus! Olha aqui, ó! Caralho, velho. Eita porra! Eu falei que ia dar merda. Tem mais um! Não, chega, velho. Pô, hora que ele jogou! O que foi aquilo, cara? O pior que subiu, tipo, aquele cogumelo que fez até lá em cima, velho. Um cogumelo. Boa, guerreiro. Vai, todo mundo pega o desodorante! Vamos já. Que da hora. É cheiroso aqui, cara. Mano, mostra a gravação do Judeu morrendo, velho. Nossa, mano, tá pegando fogo até agora o bagulho. Perdemos um membro. Mano, o aluguel ficou mais caro já. Fodeu. Volta o Judeu, segundo semestre, cadeira de roda, metade do corpo queimado. Cara, que foi Eu sou um sobrevivente. 8 anos de serviço militar em Israel. Você virou pra sair fora, Tá pronto pra faixa de casa já, velho. Tá pronto, vamos andar.